Feliz São João, meus amores! Pra vocês, meus amores, olha. Não posso deixar muito não, porque tá direito autorais. Se ficar com esse som. Eu vou mostrar pra vocês na rua, fogueira, tá certo? Mamãe está aqui sentada, mas vixe, gente, por causa do... no olho. É, o flash do celular, porque tá de noite, aí eu tô problema na vista também. Aí tô aqui mais bebê, né, mamãe? É. Nós estamos aqui na frente da casa do meu primo. Aquele que vocês viram na estante aí, colocando o pau na fogueira. Olha como meu olho fica chorando, né? Por causa do flash por causa do flash, meus amores, do celular. Aqui é assim, ó, na Bahia, ó. Assar milho ali, ó. Com milho assim aqui no fogo. Olha lá, o milho aqui na fogueira, gente. Deixa eu entrar dentro do fogo. Entre vocês. Olha lá, ó. Aqui a rua tá assim, clima de São João. Jó, dê um alô aqui, Jó, pro povo. Fica aqui na frente pra dar um alô, mãezinha. Diga oi, meus amores. Diga o clima de São João, como tá Jó, bonitinho. Bonitinho. Tá chulando pra você, muda por baixo a alegria. Isso, né, bebê? É. Mostra aí o que você tava jogando aqui. Tava jogando a bomba. Não, bomba não, mãezinha. Nessa caixinha aqui, mostra aqui pra ver. Não, jogando assim, ó. Essa caixinha, meus amores, que eu dei ele pra jogar aqueles traquinhos, que coisa. Não dou bomba a eles, não. Aqui tá assim, a rua, gente, ó. Mostra aqui. Lá, tá assim. Fogueira. Tá vendo vocês aí? Minha casa é aquela ali, ó, que tá aquela lá de frente lá. Aqui é a fogueira, aqui. Essa daqui já tá acabando já. Eu não fiz fogueira, né? Porque eu não fiz fogueira. Então é isso, meus amores. Mostrar um pouquinho de vocês aí, um pouco do clima de São João aqui da nossa cidade onde nós moramos. Aí cada um bota seu som na sua casa, aí assa sua carninha na fogueira, seu milho. Né, mãezinha? É. Então é isso. Né, bem? É. Diga tchau, meus amores. Tchau, meus amores. Aí, olha pra amanhã. Então, meus amores, é isso. Eu tô mostrando só um pouquinho só pra vocês aqui da nossa cidade, aqui a fogueira, o clima de São João é esse aqui, ó. Vocês estão vendo aqui. Milho na fogueira. Daqui a pouco os pessoal vão colocar a carne aqui passar, né? Aqui deu uma chuva aqui, aí passa assim, olha a água aí. A água aqui na porta da gente é assada aqui. Né? Soltando a chuvinha. Aí o menino tá soltando a chuvinha aí. Então é isso aí. Aqui é o clima de São João, aqui na roça, onde eu moro. Oi, Márcio, pro povo. Oi, povo. Manda vir pra cá. Hã? Manda aqui o povo virar pra cá. Da onde? De lá de São Paulo. Então fala aqui, dê aqui um recado aqui. Oi. Dê um recado aqui então. Daqui, Márcio, o recado. Eu não quero dar recado não, meus amores. Olha ele ali, ó, tá com vergonha. É o vizinho que mora aqui na rua. Aí tá aqui, comemorou São João, aí quando aqui é a casa do meu primo contou, a minha casa é lá. Tá lá aí. Fala aí. Aqui, ó, na Bahia. Tá assando o que aí, Márcio? Tá assando carne? Cadê? Gente, aqui na Bahia vocês... Aqui, ó, na fogueira, assando carne aqui na fogueira, aqui, ó. Aqui, ó, o milho ali, ó. O milho passa ali. Olha, tá ali. Isso é o quê? Calabresa e o quê? E carne, né? Carne de porco. Carne de porco. Carne de porco o quê? Ali é carne de porco, tá aparecendo. Ali tem mais milho passa ali. Ah, tá. Mostra aí, Márcio, aí pra ver. Aí, ó. Uma chouriça. Aqui na Bahia é assim, gente. Márcio vai comer chouriça, né, Márcio? Chouriça com milho. Chouriça com milho. Jogou o capuco ali e aqui é assim, gente. Ah, o milho aí, meus amores, na fogueira aí, ó. Ó, tá vendo, meus amores, o milho aí? Então é isso aqui, né? O clima São João é isso aí, ó. Assar milho na fogueira é muito bom demais, gente. O homem ainda tá olhando aí pra ver. Tá bom, Márcio, esse milho aí? Tá queimado, tá sapecado. Esse milho, deixa eu ver se tá assado. Deixa eu botar aqui pra ver. Ó, gente, olha se esse milho tá assado. Ui, tá quente esse negócio. Gente, tá sapecado. Isso aí não é milho assado, tá sapecado aí. Isso vai dar uma dor de barriga nem tu, que tu nem sabe. Né, mãezinha? Tá aqui, ó. Eita, bomba, gente. O clima aqui assim. Né, mãezinha? Ah, o clima de São João. Tá meu primo sentado ali, né, primo? Ai, primo. Primo tá de boa aí, né, primo? Tá ali, ó. Tá ali sentado, é o primo meu.
E aqui tá assim, desse jeito. Como tá o céu? Tô estrelado, não sei se dá pra vocês verem as estrelas. Olha as estrelas lá, meus amores, olha. Não tem lua, mas tem estrela. Mas já tá querendo chuviscar já. Tem uma outra estrela aqui, dá pra você ver bem miudinho. É, clima de São João mesmo. Clima de São João, né, bem? Uma estrela lá. Então assim, o vídeo não vai ficar muito bom porque vocês sabem que tá de noite. Aí é celular. Mas tá, graças a Deus aqui tá tudo bem. Tudo na paz aqui nesse lugar. Que Deus reúne nos corações desse povo aqui, né? Então é isso aí, meus amores. Já tá querendo chuviscar, meus amores, olha. Ali a fumaça passando. Gente, eu vi aquela fumaça passando, não sei se vocês viram, passando uma pessoa. Passando foi impressão minha, acho que é a fumaça mesmo. Então é isso aqui. Tem festa aqui na cidade, aqui onde eu moro, mas aí vai botar mais... Meu primo vai botar mais pau na fogueira ali, que já tá a fogueira querendo... Ele acendeu a fogueira cedo. Aí tá colocando mais pau ali na fogueira. E a água passando aqui, que aqui não tem rede de esgoto, né? Que aqui não tem esse negócio de nada de esgoto. As casas aqui é mais baixa, o calçamento é mais... A casa é mais baixa do que o calçamento. Aqui é umas calçadas que fizeram aqui, como eu já mostrei já uma vez no vídeo aí. Né, bem? Aqui tá soltando bombinha pequenininha. Olha o dedo, mãezinha. Olha, olha. Eita, olha. Olha o dedo, bem. Isso. Essa caixa aí. Pra ver que tamanho é a bombinha que você tá soltando. Pronto. Olha, meu filho soltando bombinha. Ô, gente. É o que, B? É bom. Tá olhando pra ver, gente, se vai focar, ó. Olha o pessoal passando na rua, mãezinha. Cuidado. Oi, Lê. Olha. Tá pegando a bomba. Duas, já ganhei já. Ganhou, bem. Eita. Olha. Tá vendo, meus amores, como tá meu filho? Vai estourar. Eita. Joga ligeiro, viu, bem? Aí, ó. A carne tá assada, né, primo? Acabou. Acabou, mãezinha? Acabou. Vai comprar o que mais, é? Não vai ainda não. Não vai comprar mais, não? Então diga tchau, gente. Tchau, gente.